Respire profundamente e, ao expirar, relaxe o seu corpo. Mais uma vez. Respire profundamente e, ao expirar, relaxe o seu corpo. Para sermos completos, precisamos nos aceitar. Então, deixe o coração aberto e reserve bastante espaço nele para todas as partes de você. As partes das quais você se orgulha, as que o envergonham, as que você rejeita e as que você ama. Todas elas são você. Você é lindo. Nós todos somos. Quando o seu coração está cheio de amor por si mesmo, você tem muito a compartilhar com os outros. Deixe que esse amor encha a sua sala e irradie para todas as pessoas que conhece. Mentalmente, coloque as pessoas de quem você cuida no centro do seu quarto, para que elas possam receber o amor transbordante do seu coração. Agora, veja a criança em cada uma dessas pessoas dançar como as crianças dançam, pulando, gritando, dando cambalhotas, com uma alegria contagiante, expressando tudo de melhor que uma criança pode carregar. Então, deixe a sua criança interior brincar com essas outras crianças. Deixe a sua criança dançar. Deixe-a sentir segura e livre. Deixe-a ser tudo o que ela sempre quis ser. Você é perfeito, pleno e completo. E tudo é bom no seu mundo maravilhoso. E é assim que deve ser.